me estranhando com essa câmera. Hello, gente. Será que tá focando? Desculpa olhar pra cima, mas aqui não tem como. Eu fico sempre na dúvida se tá focando no meu rosto. Eu ainda tô aprendendo. Deixa eu falar pra vocês, hoje é sábado. Sábado. Que confusa. Hoje é sexta-feira, dia 24, véspera de Natal. Eu tô indo lá pro shopping Anália Franco fazer meu buço. Estou bigoduda, não focou. E a minha sobrancelha. E eu vou gravar tudo pra vocês, vou levar vocês comigo nesse vlog de Natal. Tô pensando se eu vou subir ele no dia 26 ou se eu vou subir ele na quinta-feira. Ainda tô pensando porque eu já tenho um vlog gravado. Mas enfim, eu vou decidir isso depois. E vou levar vocês comigo. Vou filmar hoje tudo, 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 tudo. Então a gente vai se arrumar juntas. Depois vocês vão comigo lá pra minha casa, que eu vou passar o Natal com os meus pais. Depois a gente vai pra casa do Rô comer uma sobremesa. Porque como eu vou passar o ano novo com os pais dele, então a gente preferiu passar a janta, de fato, na casa dos meus pais. E amanhã, dia 25, também na casa dos meus pais. Então eu vou levar vocês comigo nessa aventura. Simbora, eu espero que vocês estejam gostando da qualidade dessa câmera. Comenta aqui embaixo pra eu saber se vocês estão curtindo. Desculpa esse foque e desfoque, eu ainda tô aprendendo a mexer. E me comenta aqui embaixo também se vocês querem que eu grave um vídeo sobre a câmera. Que aí, como eu tô pegando o jeito dela, eu vou poder explicar melhor pra vocês sobre funcionamento e tal. Eu sei que tem outros youtubers que me seguem aqui também. E também são aí novos nessa caminhada de YouTube. Então me fala aqui embaixo depois se vocês querem, tá? E é isso, eu tava aqui agora lendo o manualzinho da câmera. Exatamente porque eu quero aprender algumas funcionalidades dela. E é isso. Simbora agora, menina, que eu tenho que sair em meia hora e eu nem comecei a me arrumar ainda. Prontíssima. Bora aí. Tô com roupa de academia, porque quando eu voltar, eu já vou treinar. Então tô indo assim, ó. Conjuntinho da Tio Fitness, esse aqui. Ele é belíssimo, mas acho que tá meio escuro, né, pra vocês verem. Aí eu coloquei uma jaquetinha, porque tá meio frio, e a bolsinha de lado. E nos pés, estou de chinelinho. E simbora, ó. Vou levar meu botijãozinho de gás, que é a minha água. E simbora. Gente, cheguei aqui no carro agora, acabei... Ai, será que tá no zoom? Ai, tá no zoom a câmera, gente. Pegando jeito ainda. Eu acabei de chegar no carro, fiz o buço, sobrancelha, lá cabru no espaço mais. Ai, não tá focando nada, gente, eu não sei o que eu faço mais com essa câmera. Será que vai focar? Ficou? Ó, fiz o buço e a sobrancelha, tava precisando. Fazia muito tempo que eu tava com pelos, muitos pelos na cara. Então agora dá até um alívio quando sai assim. Passei na Yukon, comprei um presente pro Rô, porque além de uma parcela da câmera que ele vai me dar de presente, ele vai me dar uma parcela, pra vocês terem uma noção de como a câmera é cara. Eu comprei também um lookinho pra ele na Yukon, que eu já tinha ido na Yukon semana passada. Eu tinha visto, não comprei. Então hoje eu falei, não, já que ele me deu um perfume além da parcela da câmera, eu vou comprar um lookinho pra ele também. Então comprei. Tô indo pra casa agora. Tô indo pra casa não. Tô indo passar na casa da minha sogra pra pegar a mala do Rô, porque ele esqueceu de pegar quando a gente foi lá essa semana. Então eu vou pegar agora e levar pra casa, porque a gente tá sem mala em casa. Então eu peguei emprestado dos meus pais e ele pegou emprestado dos pais dele. Então tô indo lá agora ver isso e simbora. Cheguei em casa. E, gente, dá hello pro vlog, que você não apareceu ainda. Hello. Focou. Gente, ficou linda a bermuda. Só que... tô mostrando no espelho. Só que ele não gostou que ficou... Ai, por que que não tá focando? Não, é que eu não gostei. Que essa é PP, né? Pode ser que a P já não ficasse tão... né? É, a PP é essa. Então, ela tá bem... mas ela ficou linda. Mas o que ele não gostou não foi do tamanho. Não, não foi tamanho. Foi porque, ó, ela fica transparente. Mas, então, eu acho que se ela tivesse um pouquinho mais larga, ela não... E agora? Vamos trocar. Eu prefiro do que você fique com uma peça que você não vai usar, entendeu? Agora a bermuda, bermuda belíssima. Bermuda é linda. Eu gostei do cadarço dela. E ela tem bolso, viu, meninas? Achei muito linda. E a coleção de agora é da Yukon, então quem quiser dar pro Namo, tá aí uma dica, né? Agora, não sei, vou decidir minha vida e eu conto pra vocês o que a gente vai fazer. Algum tempinho se passou e eu pisei no brinquedo da Zara e da Zoe, né, Zoe? Nesse tempo confundo. Coloquei minha jaqueta de novo, que a gente tá saindo.
ouvindo. Vamos passar nos correios que eu vou devolver aquele cartão de memória falso. Quem me segue no Instagram viu essa tour. Não sei se eu falei aqui. Eu comprei um cartão na Americanas e ele é falso. Então, deixa eu colocar meu cabelo pra fora. E então eu tô devolvendo e vou pegar meu dinheiro de volta. E é isso. Não sei se vocês acompanharam essa tour. Quem não me segue lá, @AudreyBernini, contei tudo que rolou. Mas basicamente é isso. Fui na Calunga e comprei um cartão verdadeiro. Comprei na Americanas falso, chegou, vi que era falso. Tô devolvendo. Fui na Calunga, comprei um ao vivo e é isso. E nunca mais compro online cartão de memória, porque é muito difícil em anúncio você descobrir o que é falso e o que é real, sabe? Então é isso. Trocadíssima, Rodrigo trocadíssimo, correios e depois treino. E ele ali brincando com a gata. Vamos? Vamos, ô, treinar? Bora. Quer treinar, Zô? Chegamos na academia, a gente resolveu nossa vida, fomos na farmácia, deixamos o cartão de memória no correio e agora a gente vai treinar. Eu não vou fazer HIIT hoje porque eu não tô afim, eu já fiz HIIT ontem, eu tô tentando fazer HIIT uma vez na semana, o resto eu treino normal, junto com aeróbico. Então agora eu vou fazer só alguns pesos mesmo. E é isso. Pelo menos não deixo de treinar. E hoje ainda tem a ceia. E amanhã tem almoço. Então eu vou treinar. E você vai fazer o quê, Rô? Vai fazer o quê? Treinão geral. Treinão geral também? É, vou treinar tudo. Tipo, e olha só. Ah, não vai o quê? Porque aqui não dá pra fazer um puta treino de um músculo, vai. É, ó. Tipo assim, gente, a nossa academia não é muito boa. A única coisa boa aqui é aquela bike. Esses dois aqui é meio travado. E esse daqui, ele é mais ou menos. Não tem um funcionamento muito bom. Então a gente acaba usando mais o peso do corpo e os pezinhos que tem aqui. Hello, gente! Adivinha quem não pegou o jeito da câmera ainda e fez o quê? Não carregou, então ela descarregou lá embaixo. A gente já subiu, já almoçou e agora eu tô sentada aqui assistindo um vídeo de um cara ensinando a configurar essa câmera. E eu deixei carregando um pouquinho, então agora já tô com dois palitinhos carregados, quase metade da bateria. Então peguei vocês de novo. O Rô tá ali arrumando a mala. Na verdade, ele tá enrolando junto com a Zalica Lica. Né, filha? Como você fica linda nessa câmera, é? Ela quer pegar o fiozinho da câmera. Então, ele tá fazendo isso. A minha mala, acho, não sei se eu tinha mostrado pra vocês, ó. Já tá meio caminho andado. É, agora eu preciso guardar meus sapatinhos. Ali, todas essas coisas eu vou levar. Então, o carregador da câmera, meu notebook. Aqui tem as coisas do computador também, que é negócio de memória. Eu acho que eu vou levar minha agenda também, meu planner, que tá aqui. Eu ainda preciso organizar minha necessaire, que ainda não tá pronta. Aqui eu passei na farmácia e comprei algumas coisas, ó. Cadê? Eita lasqueira. Esse daqui é o que eu uso pra minha lente. Eu vou levar essa versão menorzinha. E também comprei o protetor solar que eu uso há, juro, uns 4 ou 5 anos já. Que é esse daqui da Neutrogena. Ele não deixa o corpo melecado, que eu odeio protetor melequento. E esse daqui também tem um cheirinho ok. Então, essa foi minha comprinha da farmácia. Nada, nada. Isso aqui, gente, deu 100 reais. Deu caríssimo. E é isso. Mala quase pronta. Eu vou agora configurar a câmera ali assistindo o vídeo e depois eu vou começar a me arrumar pro Natal. Enquanto isso, eu vou deixar a bateria carregando enquanto eu estiver no banho. E aí depois, quando eu for me arrumar, eu vou levar vocês comigo. Levar vocês comigo não, né? Vou posicionar e vocês vão me ver me arrumando. Eu já tenho um look, mas tô com um pouquinho de dúvida dele. Vamos ver como é que vai ser. Olha essa gata.
Deitou ali. Que delícia, mamãe. Aí, ajustou. Não, ficou muito escuro. Deixa eu voltar. Volta, volta, volta. Ai, gente, não sei. Eu tenho que aprender mexendo nessa câmera, sério. Vocês vão ter paciência comigo, né? Que eu fiz isso aqui por vocês. Um minuto de silêncio pra isso aqui, ó. Ela mia a noite toda, a manhã inteira pra gente acordar. E agora ela fica assim, dormindo. Que fofa. Fofa, mas também a noite não me deixa dormir, né? E agora ela fica aqui capotada. Olha só quem temos no meu chinelo. Estragou ele todinho. Mas ama ficar aí, né? Olha lá. É, eu sei que você gosta desse chinelo. Eu sei que você gosta. Por isso mesmo que eu comprei outro, pra não ficar mais brava com você, que você já estragou esse meu inteiro. Olha aqui, gente. Todinho com a unha enfiada. Hello, gente. Estamos aqui, já são... Como a câmera tava carregando, eu não gravei antes pra vocês. Já são 6h43, daqui a pouco a gente tá indo... Não sei se você tá vendo minha cara... A gente tá indo pra casa dos meus pais e eu resolvi fazer um café gelado que eu tenho feito de tarde pra mim. E eu vou fazer aqui, depois eu falo pra vocês a receitinha, tá bom? Tô fazendo pra mim e vou fazer uma porção pro Rô. E aí depois eu explico os ingredientes. Cafezinho feito, vamos aos ingredientes. Eu coloco um scoop de whey em 150-200 ml de água e o café, só isso. A única coisa que normalmente eu deixo, eu faço o café, né, ele desce, eu faço café de máquina normal, café coado. Ele desceu, eu desligo a máquina pra ele esfriando, só que hoje eu esqueci. E eu jogo um monte de gelo dentro, então hoje eu joguei um monte mesmo porque o café tava quente. Por mais que a água estivesse gelada e o gelo também, é melhor quando o cafezinho também já fica ali na temperatura certa. Pelo menos uma temperatura ambiente, não tão quente assim. Aí na coqueteleira eu coloquei o do Rô e na minha eu coloquei aqui. E fica bem gostoso. Impressionante como a estética do negócio muda o sabor. Eu acho bem mais gostoso tomar assim do que numa coqueteleira normal. Mas esse daqui no caso vai ser do Rodrigo, entendeu? Agora sim, bora que ele vai provar. Mas eu acho que ele vai gostar. Na verdade ele já tinha provado o meu e amou. E eu tenho tomado isso aqui todos os dias de tarde, que eu tenho um scoop de whey, eu aproveito e já coloco aqui e aí não fica enjoativo fazer uma receitinha diferente. E eu uso o Whey Protein Shake da Dux, que é maravilhoso. Esse de baunilha é realmente o que vocês me indicaram, ele é incrível pra fazer receita, ele é super docinho. Os outros que eu usava não eram tão docinhos assim, não ficava tão gostoso. Esse daqui é simplesmente perfeito e ele tem diversos nutrientes, muita proteína, é perfeito. 25 gramas de proteína, 6 gramas de BCAA. E aí nesse daqui de 900 gramas, nesse pote, vem 30 doses. Então se você toma uma por mês, ele dura um mês inteiro aí, esse potão aqui. Olha, essa câmera no escuro é maravilhosa. Deixa eu colocar no bracinho que eu já aprendi que eu sou desastrada. E esse coisinho de segurar já vem na câmera. Tá, vamos lá. Eu vou mostrar pra vocês... Ah, não, eu já mostrei, né, como que ficou essa luzinha. Eu comprei esse negocinho aqui, ó, pra eu conseguir ligar junto com a água da gatita. Ai, aí entrou. E aí eu deixo no paradinho. Deixa eu ver se esse é o parado. Não. Esse é. Eu acho que fica lindo assim, ó. Ai, eu amei. E aí eu vou deixar aceso esse daqui também da árvore agora.
Só que eu acho que eu não consigo ligar junto com vocês. Deixa eu ligar aqui. Prontinho. Ai, sério, eu amo Natal. Eu sempre vou enfeitar a minha casa, em qualquer lugar. Eu acho que dá uma vibes, sabe? E aí aqui fora, eu até falei pro Rô, eu quero colocar umas luzinhas. Mas sem ser essa que tem muita cara de Natal. Olha que legal, a gente subiu aqui pela lateral da parede. Eu achei que ficou lindão. Lindão, lindão. O que vocês acharam? Vocês também gostam de Natal? Tô tentando arrumar o foco da câmera. Aí aqui ficou assim. Ai, amo. Bora começar a se arrumar. Eu vou fazer uma make leve, como eu sempre faço. Ai, minha esponjinha não tá tão molhada, vou lá molhar. E aí é isso. Vou só fazer um... Nem sei, gente. Acho que vou fazer uma makezinha bem levinha, como eu normalmente tô acostumada a fazer. Porque eu tô com cílios, né? Eu coloquei lá na Esté. Vou colocar o arroba da empresa dela aí na tela, que é a Fox Studio. E... fica maravilhoso. Dessa vez eu fiz o volume russo, tamanho 11-12, pra quem quer saber. E aí eu acho que já fica tão cheio que às vezes não, nem precisa fazer nada, sabe? Mas eu pensei em passar uma sombrinha marrom, fazer uma coisinha meio do jeito que eu tô gostando de fazer, bem neutra. Então vamos ver. Vou pensar aqui, mas não vou pesar muito na base, não. Vou lá molhar minha esponjinha e já volto. Prontinho, gente, já molhei minha esponja. Espero que essa musiquinha de fundo não afete o meu vídeo aqui com vocês. Não me dê problemas de direitos autorais. E simbora. Passando a base, essa daqui é a da Boca Rosa. É a da Boca Rosa. É a base mate dela. E a minha cor é uma boa pergunta. 2 Ana? Não sei, nunca vi a cor dessa base, acho que eu nunca falei pra vocês. Base mate 2 Ana, não sei, referência 02, enfim, uma dessas deve ser a cor, né? Não é possível. Vamos ao corretivo agora. Juro que minha cara não tá branca assim não, viu, gente? Eu tô com a ring light ligada, então talvez seja isso. Mas não tá tão branca assim não. Não tá mesmo na vida real. Vou passar agora o corretivo da Bruna Tavares. Esse aqui é o M10. É o meu corretivinho de sempre. Eu passo só um pouquinho e levanto o olhar aqui. Será que tá muito longe pra vocês? Um pouco na dúvida, acho que vou trazer vocês mais pra perto. Espero que vocês não caiam. Acho que assim já ajuda, né? Se não é um tutorial, isso aqui é um vlog. Não precisa estar perfeito. Aliás, vocês gostam quando eu trago a maquiagem assim no meio do vlog? Comenta aí embaixo pra saber. Que aí eu tento arrumar um pouquinho mais o setup pra vocês. Mesmo que não seja um vídeo de maquiagem, se vocês gostam de assistir, eu vou começar a posicionar a câmera melhor, mais de pertinho, pra vocês conseguirem ver os produtos direitinho e tal. Tá bom? Então comenta aí embaixo se vocês curtem. E a Zarinha tá aqui em cima. Depois eu mostro ela pra vocês. Agora são 7h14. A gente tá num horário bom. Eu não vou demorar pra me arrumar aqui porque eu tô de cílios. Vamos ao pó. Pózito. Esse aqui é o da Ruby Rose. O Feels, sabe? Ele tem uma cor meio... acho que deve ser um pó banana. Porque ele é amareladinho, sabe? E eu sempre jogo pra cima, gente. Que dá uma levantadinha no olhar. Você tá sem roupa? Não. Põe O lado tá aqui. Vou passar esse aqui agora da Natura Una, gente. Nunca sei minha cor, porque esse daqui é refil. Eu não lembro a cor que eu comprei. Mas agora, pra tirar o outro pó que tá embaixo do olho, eu passo esse aqui, que ele é um pouquinho mais neutro, não é tão claro. E eu já aproveito e tiro o excesso de pó que tava embaixo dos meus olhos. Põe o Osclin, o Vans, o que você acha, a bota? Você acha que fica melhor assim? Se você quer ir mais arrumadinho, a bota, mas o Osclin também combina. Vamos agora para a sobrancelha. Eu faço a minha sobrancelha, gente, no Estúdio Mais, lá do Shopping Anália Fran. Faço com a Bruna. Gosto bastante. Falo pra ela deixar os meus pelinhos mais compridos, porque ela sabe que eu gosto de
pentear eles pra cima. Então adoro ela. Essa cara branca aqui vai melhorar daqui a pouco, tá? Quando eu fizer o contorno, vai tudo ficar mais ornando. Ornando? Não sei porque eu falei isso. Cadê meu negocinho de sobrancelha? Ué, Brasil. Você não deixou no carro um dia que você falou? O que tá fazendo aqui? Não, achei. Não, eu subi com ele, tá na minha mão. Achei. Esse aqui que eu uso é o da Tracta. É um marronzinho. Esse aqui não tem nome mesmo, gente. Eu já procurei. É só um marrom claro e um marrom escuro. Gente, a vitamina que eu tomo pro cabelo, eu vejo que também ajuda muito na sobrancelha. Porque ela tá bem mais cheia do que ela era antes, sabe? Então, gosto muito disso. Agora eu vou passar esse bronzeador aqui da Vult. Eu queria muito que ele... Ó, pó compacto bronzer. Eu queria muito que ele fosse opaco quando eu comprei. Isso fazendo merda. Só que ele é... Tá vendo que ele tem uma cintilância? E o meu blush já é cintilante, então acho que fica meio too much. Mas é o que eu tenho. Ó, agora vai melhorar isso aqui, gente. Essa cara pálida vai melhorar. Mas tô falando que na câmera tá muito pior do que tá pessoalmente. Pessoalmente não tá tão ruim assim, não. Branco. E mesmo sabendo a marcação do meu rosto, eu sigo fazendo a carinha de peixe. Esse daqui eu ganhei na Wallbox, veio uma das minhas Wallbox, a cor dele é 006. Tá focando, meninas? Tá focando? Não sei se tá focando, enfim, mas é o Nori Nude. Que lindo esse alarme de fundo, né? Maravilhoso. E eu gosto muito dele porque ele é meio brilhosinho, ele é uma corzinha mais coral, que eu gosto bastante, não gosto de tão rosado. E eu queria muito voltar à parceria com a Wallbox, gente. Eu gostava muito dos produtos, mas eu tava numa fase da minha vida que eu tava trabalhando muito e não tava dando pra sustentar as parcerias pagas, mais as permutas. Então eu cancelei com eles, falei pra eles que eu gostava muito da Wallbox. Quem sabe um dia a gente não volte, mas permuta não dava mais. Só receber a caixa pra postar, eu tava sem tempo. Quem sabe, né? Enfim, esse daqui veio... Eu tenho vários produtinhos que veio na Wallbox, produtinhos de qualidade. Então esse daqui da Revlon, esse iluminador... Eita, também da Revlon, esse aqui é um stick. Então ele é... Ó, esse daqui, ele é maravilhoso. Eu vou usar ele hoje, porque eu quero uma coisinha mais leve, não quero tanto brilho. Ó, dá pra vocês verem aí? Aí eu venho com o dedinho assim. Então esse daqui eu também veio na minha Wallbox. Eu gosto muito das caixinhas deles. Falei que ia melhorar, gente, a cara branca. Já. Marido de vocês também fica entrando enquanto você tá se maquiando e pedindo opinião? Não que eu não goste, eu faço com o maior prazer. Tênis ou... Bota fica mais chique, tênis fica mais garoto, assim. Aí vai da sua preferência, o que você quer parecer. Você quer parecer mais um garoto, mais de boa, ou você quer uma bota? A bota te deixa mais refinado. Aí você escolhe. Mais refinado? É, mais refinado. Noite de Natal é refinado ou é... É refinado, né? É refinado. Então você tá escolhendo a bota, é isso? Eu escolheria a bota. Agora eu vou passar o gelzinho na sobrancelha, que eu amo, deixar ela em pezinha. Eu amo. Vou de bota. Tá bom, vai de bota, prefiro. Eu vou mais arrumadinha também. Prefiro. Não que eu não goste de tênis, tá, gente? Eu amo, mas acho que Natal pede uma bota, né? E hoje, por incrível que pareça, não tá tão calor assim. Hoje tá um tempo ok, então dá pra usar uma botinha. Eu ia com o look, mas eu vou mudar ele. Vou usar um vestido que eu nunca uso. Mas ele tem uma carinha de Natal, assim. Inclusive, foi um dos primeiros vídeos que eu gravei aqui pro canal. Foi um de... comprinhas da Amaro. E é um vestido que eu falei, ah, eu vou sair da minha zona de conforto. Sair mesmo, nunca uso. Mas eu vou usar ele hoje. Ele é bonito, mas ele é diferente, assim,
das roupas que eu normalmente tô acostumada a usar. Agora eu vou passar um hidratantezinho labial, mas eu vou passar um batomzinho depois, só não sei qual. Esse daqui, inclusive, eu quero levar na minha viagem, não posso esquecer de pegar ele. Vou passar um lapisinho dentro do olho. Ai, quer saber? Eu acho que eu vou só assim, gente, nem vou passar nada. Os cílios por si só, ele já é maravilhoso, então nem sei se eu vou passar alguma coisa, sabia? Vou fazer só um cantinho iluminado aqui. Cadê meu pincelzinho? Vou pegar esse pincel aqui da Macrylan. Ai, não vai focar, porque eu tenho que colocar a mão atrás. O R13. E vou só fazer um brilhinho aqui, assim, ó. Só deixar uma luminosidade aqui, assim, passar embaixo da sobrancelha também, pra chamar uma atençãozinha. E é isso. Parece que eu fiz uma make super, ultra, mega produzida. Mas, na verdade, é os cílios. Por isso que eu falo pra vocês. Cílios é uma mão na roda, menina. Agora sim, bora fazer, escolher o look. E depois já vou estar pronta. Look kit de Natal pronto. A make ficou assim, super levinha, que eu falei pra vocês. Acabei nem passando nenhuma sombra, só fiz aquele brilhinho interno mesmo. O vestidinho que eu falei da Mario, que, mano, eu nunca usei na minha vida. Essa, eu coloquei ele com uma meia calça e uma botinha, tá vendo? Mas eu não tô feliz com essa meia calça, é que a outra tava rasgada. A outra que eu tenho, que ela é um pouquinho mais fina, ela não ficava tão preta assim, sabe? Mostrava um pouquinho de pele. Mas de qualquer forma, ó, dá pra ver essa daqui, ó? Ela é bem pretinha. A outra que eu tinha, ela era bem mais clara. Mas enfim, é isso. Vou só agora dar uma secadinha na franja, mas tô pronta pra sair. Quer mostrar o look, mo? E a minha bolsa? E a minha bolsa é essa aqui, ó. Prontinho. Look kit de Natal. Pronto. E é isso. Agora eu vou fazer uma foto lá na sala pra colocar na capa. Você vai mostrar? As coisas que a gente vai dar isso. Belíssimo. Zara, Zara, Zara. E Zara, Zara, Zara. E a bota é de onde mesmo? Fascar. Fascar. Gato, maravilhoso. Perfect Explained. Simbora. Jantou, teve a ceia. Hoje foi uma ceia menor, porque amanhã que a galera toda, que a família vem. Então hoje foi uma coisa mais pequenininha. E agora a gente tá indo pra casa dos pais deste bonito, que a gente vai chegar lá pra sobremesa. Então a gente, desde que a gente se conheceu, a gente faz isso, né? Janta aqui no dia 24, aí vai lá pra comer a sobremesa. A gente come sobremesa aqui também, porque na minha casa é mais cedo. Aí a gente come uma sobremesinha aqui bem rápida. E agora, 10h30, a gente tá indo pra casa dos pais do Rô. Amanhã, dia 25, a gente vai só passar aqui na casa dos meus pais, porque... Ai, não tá focando. E aí amanhã, dia 25, a gente vai passar aqui com os meus pais, porque a gente vai viajar, passar o ano novo com os pais do Rô. Já faz uns 2, 3 anos, né, que a gente passa com os pais dele direto. Então é isso, por isso que a gente fica mais aqui na minha casa mesmo.
E simbora, que agora é sobremesa e tem a tia do Rodrigo. Faz uma, na verdade, a receita da sua avó, né? Uhum. Ela faz uma torta de doce de leite, que é um absurdo, que eu estou animadíssima pra comer e eu vou filmar pra vocês. Nossa! É, chegamos no segundo round. Será que tá com zoom? Não, acho que não tá com zoom. Ah, tava com tava zoom. Com zoom. Por isso, chegamos no segundo round agora, que é a na casa dos pais do Rô. Maquiagem intacta. Maquiagem intacta do Rodrigo também. Eu estou... Gostei desse vestidinho até. Minha mãe gostou. Ficou bom. Partiu casinha agora. Já é tarde, né? Que horas são? Não sei. 1h41, de acordo com o elevador. Esse blusão aqui é porque eu tô com frio. Eu adoro que eu saio da casa do Rodrigo cheio das lembrancinhas, dos presentes, sendo que um deles é comida. Então, pra mim, tá perfeito. Vocês falaram que a maioria delas são corintianas. Quem falou? O que vocês falaram? Não, peraí, que agora a gente vai ter que conversar. Nos comentários. Peraí, que você tá mentindo. Quer dizer que vocês são tudo corintiana e eu não tô sabendo? Essa blusa aqui é do Rodrigo, gente. Não é minha, não. Eu sou São Paulina. Sou São Paulina. Comenta aqui embaixo quem é São Paulina. Santista, gremista, qualquer outro time, todos os times. Mas o Rodrigo disse que a maioria é corintiana. Mas assim, eu acho que o Corinthians tem a maior torcida, não é? Então é natural que a maioria de vocês também seja. Meio óbvio isso, né? Enfim, gente, tô com sono. Não sei nem o que eu tô falando. Tô falando de futebol. Bem eu, falando de futebol. É sono. Nossa, gente. Chegamos em casa, mas eu tô com sono. E o que mais me dá preguiça agora é tirar essa maquiagem. Nossa senhora, eu queria dormir de maquiagem, mas no dia seguinte eu acordo toda descascando no nariz. E aqui também dentro, se eu dormir de maquiagem, então eu vou tirar. Mas, nossa, que sono. Tô dormindo de camisetão, então já estou de pijaminha. E bora agora tirar isso aqui. Vou fazer um chá de hortelã, porque como eu como muito certinho... como certinho de durante a semana e hoje eu comi, né? Normal, né? Que nem qualquer ceia de Natal. Eu vou tomar um chá pra não me dar dor. Como eu também não tô bebendo muito, eu bebi uma taça de vinho. Nossa, amor, eu bebi uma taça de vinho só. Tô bebendo pouco mesmo. E é isso. Bora tirar isso daqui da cara. Hoje é dia 25, Natal, e eu acordei e estou comendo o quê? Um panetone da Havana de doce de leite, porque sim, eu me alimento bem a semana inteira, mas no Natal a gente se permite. Então, logo no café da manhã já tô começando meu dia assim, ó. Vou mostrar pra vocês. Esse panetone que eu tô comendo, recheado de doce de leite, a gente ganhou a cada 500 reais que você gasta na Havana. Não sei se eu já contei pra vocês isso aqui. Agora eu tô um pouco confusa. Esse aqui, ó.
Ele é uma edição especial de Natal, lá do shopping, tá vendo? Tem até o símbolo da Multi lá, que é o negócio do shopping. Então, o Flo tava comendo a semana inteira. Aí eu, agora de manhã, eu tava até... Eu até coloquei ali o negócio pra fazer meu pão. Eu falei, ah não, Natal. Eu vou logo pegar um panetone de doce de leite pra começar meu dia. Então eu já peguei aqui. Vou ligar a TV, assistir um pouquinho de vlog enquanto eu tomo café da manhã, que eu amo fazer essa rotininha muito cara de férias. E depois eu vou terminar minha mala, que nesse momento se encontra muito bagunçada. Então eu preciso fechar tudo. As gatitas estão aqui. E é isso, agora eu vou sentar aqui, tomar um cafezinho, assistir o vlogzinho. Estou aqui assistindo o meu vlog com essas duas causando aqui no chão. Você sabe quando o tapete da cozinha tá daquele jeito que elas estão causando. Já comi meu panetone, acho que eu vou pegar mais um pedaço. E aí as gatas ficavam olhando, estavam olhando embaixo da geladeira. Vocês querem apostar quanto que tem bolinha aqui? Se não tiver, elas são doidas mesmo. Vou usar vocês pra conseguir ver se tem bolinha. São doida mesmo, não tem nada, gente. Deixa eu ver. Ah, não, ali, ó. Ai, tem uma bolinha assim. Ai, tem que chamar o papai pra pegar, eu não vou pegar, não. Gente, tava esperando vocês focarem. Eu vou parar de falar da câmera uma hora, tá? Que é a hora que eu me acostumar com ela de fato. Eu agora tô aqui no quarto, está essa atual zona, mas eu vou arrumar a mala agora, vou colocar vocês aqui no cantinho pra vocês irem acompanhando tudo. E é isso, estou aqui com o meu cafezinho e eu tenho 2 horas para fechar a minha mala, arrumar a casa, passar um aspirador, deixar ela nos trinks e aí tá na minha mãe, sair daqui meio de meio pra tá lá 1 hora. Então, é isso. Vai ser uma correria muito doida, porque era pra eu ter acordado antes, mas eu acabei agora de manhã, fiquei assistindo vlog, vendo TV de boa, resolvendo coisa com o Rô da portaria, que tem que liberar a cat sitter pra entrar aqui, enfim. Mas é isso, agora eu já tirei as roupas que estavam no varal, que são essas daqui, que eu vou levar, e também mais nada. E agora eu vou organizar minha necessaire, organizar a mala, eu quero fechar a mala totalmente e... É isso, simbora. Lembram que eu comprei dois shampoo e condicionador, não, shampoo e condicionador da Vela de 1 litro, né? Então agora eu vou colocar eles nesses dois negocinhos aqui que eu comprei pra eu conseguir levar agora na viagem. Então eu vou encher isso aqui e vou deixar vocês aí pra vocês assistirem. Eu achei isso aqui muito prático, não sei quantos ml tem aqui, mas vai na mala que eu vou despachar. Gente, o Rô tá passando aspirador na casa. Eu até parei de gravar pra vocês porque deu meio errado. Porque eu tinha perdido uma pecinha desse daqui, tinha caído no chão. Agora deu certo, não pode encher tudo. Não sei porquê, não sei explicar, se é por pressão. Tem que deixar uns 2 dedinhos em cima, tá vendo? E aí esse aqui é o condicionador, esse aqui é o shampoo. Desculpa o barulho de fundo ao Rô, né? Já falei. E é isso, agora eu vou arrumar aqui a minha parte da necessaire, porque o resto da mala tá praticamente pronto. Bom, bora lá, vou mostrar pra vocês o que eu tô levando. Shampoo, condicionador, demaquilante, sabonete de rosto, eu vou levar esse aqui da Caroá. Aí nessa necessaire da Salve, eu tô levando um pacotinho de lente extra. Aí a vitamina C, esse daqui é o como é que fala? Protetor solar. E o
Gente, como eu tô burra, isso aqui é algodão. Coloquei tudo aqui dentro, bem compacto. Essa escovinha que eu levo na bolsa, que eu levo pra praia. E aí, além do shampoo e condicionador pra cabelo, eu também tô levando esse sérum aqui. É, da Immune Hair, ele é um sérum, né? É, ele fica depois com consistência sérum. Ele é pra ser usado entre o shampoo e o condicionador. É, enfim, é pra deixar o fio mais forte. Ele é maravilhoso, eu tô amando usar, então estou levando. E além dele, não tá... Ah, tá aqui, ó. Eu vou levar esse olhinho, que também ele é um sérum booster, que aí quando eu for pra praia, normalmente eu... Normalmente não, eu não molho o cabelo, e aí eu passo esse booster no cabelo. E deixo hidratando. E aí eu acho que é isso de necessário. Meus perfumezinhos, um body splash. Eu acho que eu vou levar esse daqui da Zara que o Home deu de presente. E esse outro da Boticário, que é o meu cheirinho. Que é um cheirinho super docinho que eu amo, que é o Coffee. Desodorante, eu sou apaixonada por esse. Já dei dica pra vocês dele. E aí aqui eu levo o bronzeador. Esse aqui é o intensificador. Esse é bronzeador com fator 8. Protetor térmico, que eu faço muito Babyliss na praia. E um creminho pra, enfim, hidratar o corpo. Eu sou apaixonada por esse daqui, da Nivea. Porque ele é o único que não me deixa com o corpo grudento. E é isso de necessaire. Gente, eu esqueci de mostrar outras coisas também. Esse daqui é o líquido da lente que eu uso. Esse é o protetor solar que não me deixa toda grudenta. Eu amo ele. Ele tem um preço super ok. Ele é 50 reais e não 100. E eu sempre compro o fator 30. E eu tô levando o meu esfrega bumbum e o bumbum cream, porque eu já falei pra vocês a diferença que isso fez na minha vida. E eu vou continuar usando lá, não vou parar de usar pra não parar o tratamento. E não vou levar a Zarinha, mas essa agora sim eu acabei a minha necessaire. Vou guardar tudo isso aqui. Cá estamos prontos. Eu tô atrasada, obviamente, mas ó que beleza, consegui fechar tudo dentro da minha mala. O Rodrigo ainda colocou coisa na minha, porque ele leva muita coisa, então ele colocou coisa dele na minha mala. Ele foi perfeito nesse período ali, enquanto tá... Mentira, gente, eu coloquei coisa na mala dele, só vocês não acharem, não entenderem a piada, mas eu coloquei coisa na mala dele. Enquanto eu tava arrumando a mala, eu falei pra vocês, ele lavou a louça, passou aspirador na casa toda, perfeito, lindo, maravilhoso. E agora estou pronta, atrasada, como sempre. Coloquei esse macacão que eu comprei na C&A mesmo, super confortável. Fiz exatamente a mesma make que eu fiz ontem. E é isso. Nessa mala aqui que eu vou levar para o aeroporto tá o meu notebook. Ali tá a minha mala com tudo, necessaire, roupa, tudo que vocês imaginarem. E é isso, agora eu vou pegar esta bolsinha nude aqui, que eu vou usar ela e vou levar ela no aeroporto também. E vou usar ela agora, ó. Assim. E o meu celular. E simbora. Agora tô atrasada. Cadê o senhor Rodrigo, que não apareceu no vlog ainda hoje? O marido perfeito. Lindo, maravilhoso, cheiroso, gostoso. Meu. E é isso. Vem cá, vamos mostrar o nosso lookinho juntos? Vamos embora. Não, vamos embora. Tudo bem, a gente vai embora. Senão a gente vai chegar lá às... Olha que lindo. 5 horas da tarde. De azul e roxo, a gente tá na mesma paleta? Não precisa pôr meu relógio. Vai lá colocar seu relógio, então embora. Não. Rodrigo tá bravo, gente. Que eu atrasei. Mas tem problema, todo mundo atrasa na vida, você tem que entender isso, né? Mas você atrasa todas as vezes. Mas é porque hoje eu tava fazendo mala. Senão eu ia estar pronto fazer tempo. Amei. Ai, tô tão feliz. Amo Natal. A gente vai viajar ainda. Olha os meus acessórios da Arte Coco. Todos, gente. Estamos saindo aqui de casa. E aí eu falei assim pro Rô agora. Eu falei, nossa, que dor nas costas. E ele tinha reclamado de dor no pescoço. Ou seja, somos dois idosos. É só dormir torto na cama à noite que eu já sinto muito as minhas costas. Eu acho que é isso. Mas parece que é dor de cólica. Só que eu não vai descer. Não sei o que tá acontecendo. Só tô com dor.
E ele tá bravo. Tô nada bravo. Tá bravo sim, que eu atrasei. Bravo. Você atrasou. Mas tá tudo bem, pelo menos tô linda pra você. É. Né? É. Eu não tô linda? Eu não tô linda? Está linda, perfeita. Obrigada. Mas a gente vai ficar menos agora na casa dos seus pais. Mas tá tudo bem. O que importa é a comida, não brincadeira. É, exato. Não, brincadeira, tem coisa caindo já. É isso, gente. Simbora ver o que tem de comida lá hoje. Eu sei que de sobremesa tem várias coisas gostosas. Eu vou animada pensando na comida, né? Sim. Você também? Sim. Todo mundo vai pensando na comida. Não dá pra não falar que não é isso. Ó, gente, aqui é como a minha mãe organiza. Ela faz aqui embaixo na garagem. Aí aqui ela serve o buffet. Ali ela deixa um apoio de mesa, de copo e tudo mais. Tá focando, meninas. E aqui ela distribui várias mesas. E eles são os móveis que precisa dar, doar, enfim. E aí fica assim aqui. Fica todo mundo aqui atrás, né? Andres aqui. Hello. A gatinha já está aqui também, já estamos apertando ela. Bom dia, filha. Vira aqui na direção da luz. A cara pariu. Pra eles verem como ela é bonita. Você é grande comparada com as minhas gatinhas lá de casa, que são tudo pequenininha. Olha eu aqui, a Andresa colocou uma fogueira de fundo. É, uma... A outra ali. Que nem tá pegando fogo lá fora, né? Olha a outra ali. A outra ali. Mia. Que linda você, Didi. Tem que miar brava. Aí eu te solto. Já já ela mia. Gente, eu vou ter que desligar o som, porque senão eu vou ter problema de direito autoral. Um monte. Ó, eu vou agora fazer a melhor coisa do mundo. Você tá me filmando? Uhum. Ou você tá filmando aqui? Tá forte a câmera? Um pouquinho. Gente, esse cameraman tá muito ruim, viu? Não. Reclamem com ele, ó. Ó, tá focando? Aqui. Aí vocês pegam o queijo brie assim, ó, corta. Corta assim, ó, põe em cima da torradinha. Torradinha pode ser... não, é pão sírio. É pão sírio, mas pode ser qualquer torradinha. Ontem eu tava fazendo isso aqui no pão puma que minha mãe cortou em cubinho e colocou no... Na... Como é que fala? No forno. Aí virou torrada. Aí isso aqui é geleia de damasco, menina. Isso aqui, ó, é a melhor coisa que vocês vão comer no Natal. Não focou, mas tudo bem. Focou? Não. Fica na tela. Assim, ó. Tá focou. Tá focando? Ó, agora deu. Ó. Agora volta na tua cara. Uhum. A gente tá indo pra casa agora, saímos dos meus pais, agora são 4h30, nossa, são 4h30, nossa, a gente tem que estar no aeroporto 6, tem que ir voando pra casa agora, de casa então, até lá. Então agora a gente vai pra casa pegar as malas, eu vou me trocar voando, dar comida pras gatas, água fresquinha e partimos ao aeroporto, e é isso, simbora. Nossa, eu queria ter ficado mais, mas realmente não dá tempo, a gente precisa ir, né?
temos que ir. Audrey do futuro aparecendo aqui pra vocês pra avisar que eu tive que cortar este vlog. Eu já estou na praia, mas eu tô vindo aqui terminar, porque senão ia ficar muito sem sentido. Então estou terminando esse vlog de Natal. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar um like, curtir, comentar, compartilhar, tudo de bom. E vou dizer pra vocês que tem muito mais vindo da viagem que eu estou vivendo neste momento, que é a viagem que eu já cheguei em Fortaleza, tá bom? Então é isso, um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.